Droga! Jack, abre esta porta! Ótimo! E agora? Estão brincando comigo? Berserker! Anya, vamos usar o martelo da Aurora agora mesmo. Negativo, Delta. Não podem. Não com todos esses nemacistes tingindo o céu. Certo. Vamos para o plano B. Você tem um plano B? O quê? Óbvio que não. Merda. Droga! Jack, abre esta porta! Ótimo! E agora? Estão brincando comigo? Berserker! Está aberta, Marcos. Mova-se rápido. Felix, o Hoffman nos pegou. Estamos a caminho. Afirmativo. Aí vem eles. Boas notícias. Você tem metralhadora no teto do seu carro. Temos de chegar ao teto.
escada. Deixa comigo. Cuide da retaguarda. Essa é a coisa mais feia que eu já vi na vida. Resistentes. E não sobrou nenhum. Vamos! Regis, não importa. Temos que chegar naquela bomba. Está acontecendo? Vocês têm uma infestação de Ratchets. 4 carros à frente. Eles estão cortando energia. Depressa, antes que eles soltem o seu carro. Vamos lá. Beleza. Mata. Vai o quê? O que diabos está acontecendo? Vocês têm uma infestação de Ratchets. 4 carros à frente. Eles estão cortando energia. Depressa, antes que eles soltem o seu carro. Vamos lá. Aí sim. Excelente.
pra quebrar. Mais alguns segundos. Vamos te buscar assim que você implantar os dados. É isso aí, rapaz! Vamos, cara! Acaba com ele! É sua casa! Sua casa! Faz isso! Beleza! Aí sim! Não tem muito tempo. Vamos, estamos quase chegando. Vamos lá.